Oi, pessoal, vamos para mais uma receitinha aqui no canal. Hoje eu vou fazer um franguinho assado, delicioso, gente, com batata marinado na laranja, tá? É uma delícia. E aqui eu coloquei 300 ml de suco de laranja. Eu usei quatro laranjas espremida, que deu 300 ml, tá bom? E aí eu vou dar já uma temperada aqui. É bem fácil o processo, tá? De preparo. Eu vou estar colocando aqui agora também 3 dentes de alho. O meu alho é grande, então deu bastante. Pimenta do reino a gosto. Uma colher de chá bem cheia de páprica defumada. Uma colherzinha de chá rasa de cominho. E agora eu vou adicionar aqui, gente, uma colher de sopa bem cheia de chimichurri de limão. Esse chimichurri, ele é verdinho assim, ó, porque ele tem limão no meio, tá? Que vai dar um sabor maravilhoso. E agora eu tô colocando uma colher de sopa de mostarda. Sal a gosto. Agora eu vou mexer para misturar. Esse chimichurri de limão, gente, fica uma delícia no frango, na carne de porco. Muito bom. Foi um achado que eu tive. Ó, pessoal, eu tô usando aqui 1 quilo de coxinha da asa, tá? Eu dei uma lavadinha com vinagre e agora eu vou colocar aquela marinada, ó, que eu preparei. Eu tô usando a coxinha da asa, mas pode ser sobrecoxa, coxa sobrecoxa, frango a passarinho também, fica muito gostoso e dá muito certo. Ó, vou dar uma mexidinha e eu vou deixar aqui nesse tempero por meia hora, tá, gente? Pra pegar um sabor e essa marinada ficar bem concentrada no frango, tá? Pode deixar dentro da geladeira e tirar uns 10, 15 minutos antes de colocar no forno, tá bom? Vou deixar aqui para pegar um pouco de tempero por meia hora. Ó, pessoal, depois de meia hora, tá? E agora eu vou colocar meu franguinho no forno. Eu vou adicionar batatas cortadinhas em rodelas. Eu tô usando quatro batatas. Eu cortei assim em rodelas. E vou colocar aqui no fundo da travessa. Agora eu vou espalhar a carne por cima das batatas, tá? Ó, já terminei de colocar a carne por cima. Aí agora eu vou adicionar essa marinada toda por cima, tá? E aí, pessoal, eu vou levar no forno pra assar agora sem papel alumínio, tá? Não vou colocar papel alumínio. Se for coxa sobre coxa, coloco o papel alumínio, que é uma carne maior, né? Então, pode ficar cru por dentro. Mas como a asinha, ela é menorzinha, então eu vou deixar sem papel alumínio, tá bom? E aí, meu forno já tá pré-aquecido a 230 graus. Eu vou deixar lá por 35 minutos, até a carne estiver bem douradinha. Ó, gente, acabei de tirar o franguinho do forno. Olha que delícia, pessoal. Fica com aquele molhinho da marinada, tá? Da laranja. Ó. Tá prontinho, gente. E o cheiro tá muito gostoso, delicioso. Agora eu vou montar meu prato e vou mostrar para vocês o que eu vou colocar de acompanhamento, tá? Ó, montei meu pratinho. Eu coloquei arroz branco e agrião, uma folhinha de agrião, uma saladinha de agrião. Fica uma delícia. E olha esse molhinho que sobra. Gente, tá muito gostoso isso aqui. Pelo cheiro que tá. Tô com água na boca. Ó, nó, gente, tá muito gostoso. É muito bom fazer uma marinada usando laranja no frango, carne de porco. Olha, pode fazer que vai dar certo e fica uma delícia. Muito gostoso. Muito fácil de fazer. Muito gostoso, gente. Faz aí na casa de vocês que vocês vão gostar, tá bom? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, deixa aquele joinha esperto aí para ajudar o canal, tá bom? Pro YouTube entender que vocês estão gostando do meu conteúdo. Se inscreve, ativa o sininho e compartilha também, tá? Beijos para todos vocês. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!